Judite, 18 anos, saiu do Peru no ano passado. Ali no Peru não tem muito trabalho, né? Aqui tem mais oportunidade, né? Mas é bonito o Brasil, né? No caminho até a chegada no Brasil, ela enfrentou adversidades. Como é a viagem de lá até aqui? É muito difícil, na verdade. Tem que passar por muita coisa, né? Para ir na polícia, tudo isso, né? É muito difícil para chegar aqui, né? Assim como Judite, milhares de pessoas escolhem o Brasil para recomeçar a vida. A gente vem aqui ao Brasil para trabalhar, para ter algo mais de dinheiro, né? Ah, porque é um país muito conhecido, não é? É porque é muita população. O Brasil é o melhor país do mundo, eu acho, né? Eu acho. Ilegais e sem nenhuma proteção do Estado, muitos imigrantes vivem em condições precárias e acabam vítimas do tráfico humano e do trabalho escravo. Foi pensando em ajudar essas pessoas que o presidente Lula sancionou, em 2 de julho deste ano, o projeto de lei que garante a anistia a imigrantes que vivem no Brasil. Com a lei, estrangeiros que entraram no país até 1º de fevereiro de 2009 poderão ter cidadania brasileira. É uma oportunidade, né, para a gente estrangeira, né? É muito bem, agora a gente vai ter muitas oportunidades de estudar, a parte de trabalhar, porque só antes a gente podia trabalhar, porque não tem documentação. Para conseguir a anistia, o imigrante deve procurar um posto da Polícia Federal, como este daqui, na Rua Aurora, no centro de São Paulo. O pedido de residência provisória deve ser feito até 30 de dezembro de 2009 e vale para os próximos 2 anos. Você pode achar uma unidade mais próxima na página da Polícia Federal. Para fazer o pedido, o imigrante deve apresentar comprovante de entrada no país, declaração escrita à mão de que não responde a processo criminal ou condenação no Brasil ou no exterior, pagar a taxa da carteira de identidade de estrangeiro, de R$ 31,00, e a taxa de registro, de R$ 64,00. Esta é a quarta anistia que o Brasil concede. As outras foram em 80, 88 e a última em 1998. Desta vez, o governo pretende anistiar cerca de 200 mil imigrantes. A lei atende a uma reivindicação das entidades de defesa dos direitos humanos e é uma resposta à crescente xenofobia dos países europeus e dos Estados Unidos. Aqui, a imigração não é crime, mas sim uma questão humanitária.